moçada, 6 horas, é hora do radar, é hora de todas as tribos se ligarem no set da TVE, a TV de todos os gaúchos e gaúchas. Tu e tua tribo estão aí ligados com a gente graças ao sinal digital da emissora, mas também dá para nos assistir pela internet. É só acessar o endereço que está aparecendo aqui na tela e depois clicar na aba TVE ao vivo. Pronto, o radar vai junto contigo para qualquer lugar. Lembrando sempre que tu ainda pode nos seguir nas redes sociais, Face, Insta, Twitter, YouTube, tem para todos os gostos, tá certo? E no programa de hoje, tu fica por dentro do que vai rolar na segunda edição do Tech Art Festival. Tem também uma agenda cultural para tu saber o que rola de melhor no estado entre hoje e domingo. E para fazer o som nosso da tarde desta quinta, com a gente por aqui, o trio da Dog Morto. Som na caixa, rapaziada! Que as coisas iam melhorar, ninguém ia mais roubar. Mas quem é que não se engana? Parece piada, roubadeira escancarada. E o pior é que ninguém faz nada. Mansões, carros de luxo, viajei por conta. Férias prolongadas, benefícios sou contra. Enquanto o pobre torce por uma melhoria, uma pequena minoria enriquece a cada dia. Essa é a hora da mudança. O povo tá cansado de viver de esperança. Chega de promessa, chega de gastança. Vamos investir em nossas crianças. Educação, inclusão social, digital. Se a sua melhor faculdade nacional, ter um diploma e ser um profissional. Como todo cidadão normal. Educação, inclusão social, digital. Se a sua melhor faculdade nacional, ter um diploma e ser um profissional. Iam melhorar, ninguém ia mais roubar. Mas quem é que não se engana? Parece piada, roubadeira escancarada. E o pior é que ninguém faz nada. Mansões, carro de luxo, viagem por conta. Férias prolongadas, benefícios sou contra. Enquanto pode torce por uma melhoria, uma pequena minoria enriquece a cada dia. Essa é a hora da mudança. O povo tá cansado de viver de esperança. Chega de gastança, vamos investir em nossas crianças. Educação, inclusão social, digital. Se a sua melhor faculdade nacional, ter um diploma e ser um profissional. Como todo cidadão normal. Educação, inclusão social, digital. Se a sua melhor faculdade nacional, ter um diploma e ser um profissional. Como todo cidadão normal. Educação, inclusão social, digital. Se a sua melhor faculdade. Hey.
bem. Eu tô de boa e vou seguindo em frente. Quebrar corrente negativa. Baixando da firma, quem não tá disposto e pronto. Eu tô pouco me fudendo pro que vou. E na cara desse amor, antes que ele se vá. Verdade é requisito básico pra personalidade. Vamos, amor, vamos, muito bom. Espada nua, boia no céu imensa e amarela, tão redonda a lua. Ficar por dentro das últimas tendências tecnológicas e artísticas visitando um festival, pois essa é a proposta da Fábrica do Futuro ao promover a segunda edição do Tech Art Festival, que rola no dia 21 deste mês. E quem está aqui com a gente para falar a respeito é a responsável pela área da comunicação da Fábrica do Futuro, a Marta Carreira. Tudo bem, Marta? Tudo bem. Vamos falar sobre a Fábrica do Futuro, né? Que ecossistema é esse aí, para quem ele vem servindo de habitat? Então, a Fábrica do Futuro é uma empresa de empresas. Basicamente, a gente abriga várias startups e empresas um pouco maiores também, tanto no espaço de coworking quanto salas privativas. Mas a ideia é que seja mais que um espaço de trabalho, que seja um lugar onde realmente a gente fomente a inovação, fomente a criatividade, a arte, a cultura, a educação, tudo que a gente acredita, assim. Então, a maneira que a gente escolheu fazer isso foi a Fábrica do Futuro. E o Tech Art Festival é a soma de todas essas coisas num evento. É a expressão máxima do que a gente quer fazer. Muitas relações, né, podem ser estabelecidas, né, entre arte e tecnologia. Que temas vão estar sendo debatidos por lá? Quais são os nomes aí confirmados até agora? Então, a gente tem dois nomes internacionais que eu acho que vale muito a pena a gente citar. Um é o Nuno Caldas, que ele é sócio da Daneman Simpson, que é um escritório de propriedade intelectual do Rio de Janeiro, mas é o maior da América Latina. E ele vai falar exatamente sobre essas questões de criatividade do século XXI e criando como a gente cria hoje, qual é o valor da nossa criatividade e quem tem direito sobre o quê. Outra pessoa muito interessante é o Arnaud Delecole, que é um francês, que está radicado nos Estados Unidos agora, criador da Obra, que é uma marca de tênis sustentáveis de Nova York, mas produzida no Brasil. E também é criador do New York Art Department. Então ele vai falar sobre como a arte e o e-commerce andam lado a lado. A gente vai falar sobre audiovisual, sobre séries, sobre racismo e tecnologia com a Larissa Bispo, por exemplo. A gente vai falar, tem o Sérgio Venâncio, que ele é criador do Stentio, que é um robô que desenha pessoas, ele faz retratos. Então a gente traz essa reflexão do tipo, tá, mas de quem é esse desenho? É do robô, é do Sérgio? A gente não sabe a resposta ainda, mas a gente vai descobrir no dia 21. Fala para nós então sobre os showcases que vão rolar lá também na programação, né?
As showcases são incríveis. Tem 50 Tons de Pretas, que é um duo daqui de Porto Alegre, que são demais. Tem a Bart, que é uma rapper, que foi contemplada até pelo Natura Musical recentemente. E a Lumanzin, que é uma artista multimídia lá de São Paulo, que faz uma coisa mais brasileira, eletrônica, assim, toca controladora, loop, e vai ser demais. E a mediação desses showcases, porque vai ser um pouco conversa e um pouco show, é da Brenda Vidal, que é repórter da revista Nós e que está sendo bem parceira nossa também. A música do Chico Sainz, que diz computadores fazem arte, artistas fazem dinheiro, né? Uhum. Há muitos investidores de olho nesse mercado aí, apostando em mentes criativas. Como é que tu vê essa questão? Olha, essa é a grande pergunta que a gente quer responder, né? Porque todo mundo sabe que o artista usa tecnologia, que ele se adapta quando as tecnologias vão chegando, mas ninguém pensa no contrário. Do tipo, o que, que o engenheiro pode aprender com um músico, o que, que o empreendedor pode aprender com um pintor. E é justamente essa reflexão que a gente quer trazer, o que a arte tem a ensinar para quem trabalha com tecnologia. Falaste dos showcases, né, também em sintonia com a 12ª, a temática, né, da 12ª Bienal do Mercosul, né, que também vai estar abordando temas femininos, né? Sim, é muito importante para a gente dar esse espaço, porque a gente, nosso foco no showcase foi trazer artistas que estejam fazendo coisas inovadoras, que trabalhos tecnológicos e que tenham coisas relevantes a dizer. Então, tem alguns shows que vão ser mais pesados eletronicamente, outros são mais orgânicos, mas todas elas são artistas que, com certeza, vão fazer um show incrível e falam coisas muito relevantes para o nosso tempo. Como é que o pessoal faz para participar, então, deste festival e também para conhecer os projetos lá da Fábrica do Futuro em educação, né, inovação, tecnologia? Bom, para conhecer a fábrica, tá a porta aberta sempre, quem quiser ir lá conhecer, no Rocâncio Gomes 609. Nosso Instagram é @fabricadofuturo, então pode seguir e acompanhar lá. Para participar do Tech Art, os ingressos estão à venda em techartfestival.com.br. Ainda tem ingresso, tem uma promoção Compre 2, Leve 3, tem várias coisas. E é isso, basicamente os ingressos estão lá, à venda, techartfestival.com.br. Todo mundo convidado, então, corre lá e participa. Obrigado por tua participação aqui no Radar. A gente vai para um rápido intervalo e já volta com mais músicas e entrevista com a Dog Morto. Continuem ligados aqui na TVE. Sempre hospitaleiro.
corpo, mente, joelho no chão. Pulso, disciplina, manifestação. Corpo misturado, miscigenação. Tudo aglomerado faz uma nação. Terra abençoada sem comparação. Onde cabe um, cabe um montão. Povo acolhedor, sempre hospitaleiro. Povo vencedor, povo brasileiro. País da fé. País do samba e da bola no pé. País da fé. País do samba e da bola no pé. Meu povo sofre, mas acredita. Moleque de 10 anos é responsável pela família. Pai fugiu, sumiu e nunca mais voltou. Ele ali se perguntando por que ele abandonou. Cresceu sozinho, mas se virou. Já vendeu bala na rua e até roubou pra colocar na mesa um quarto de comida. Que ele sabe de batalha que se liga a vida. Meu povo sofre, meu povo sangra. Sai vira fé e não se cansa. Mas o João Amarildo que é confundido, tratado como um bandido, que a vida não lhe deu nenhuma chance. Meu povo tá cansado, é hora da revanche. E aí, a banda Dog Morto fazendo o som ao vivo de hoje aqui no palco do Radar. Vamos bater um papo com esses caras aí. E aí, velho, bem-vindos. Obrigado, surgiu, obrigado. Como é que surgiu esse projeto musical aí, com que proposta, a Dog Morto? É, primeiramente, muito obrigado à TVE, ao programa Radar, por nos ceder esse espaço para poder falar de música, de cultura, de positividade e alegria. Bem, o projeto Dog Morto surgiu... em 2017, eu sou carioca, de Barra do Piraí, um abraço para essa cidade maravilhosa. Moro há 15 anos no estado e 5 anos em Santa Maria. E aí a banda já teve outros integrantes, né? E aí temos aí o Henrique na bateria, o Marcel Pico guitarra, Celo Machado baixo voz. Então, o nosso objetivo é botar o dedo na ferida, falar sobre os problemas sociais, aproveitar o meio de comunicação para falar sério, né? Estamos sentindo um pouco de carência, tem algumas bandas que são das nossas referências, tipo os Kanks, pedindo férias, né? Isso é muito preocupante, porque a mensagem ela já não está chegando com tanta informação. Antigamente, tínhamos bandas como Legião Urbana, Titãs, elas nos informavam, nos ensinavam coisas. Ouvi você falando sobre Chico Sainz ali, computadores fazem arte, artistas fazem dinheiro. Essa é a poesia, né? Então, nós estamos aí com essa proposta, né? Nós estamos abertos também a produtores que queiram trabalhar com a banda, né? O telefone vai estar aí no script a qualquer momento. E estamos aí abertos a contratações também. E somos aí a banda Dog Morto, cantando protesto. Muita positividade. Velho, vocês promovem também uma fusão, né, de estilos com uma influência marcante aí do rap, assumida, né, do rap. O que que dessa banda aí marca para vocês? O que que vocês destacam aí, que vocês estão buscando essa influência aí também? Eu acho que nós gostamos do caminho que o rap trilhou, né? Os caras falam sério até hoje, mesmo com a parada. Um dia eles vão voltar.
E nós queremos fazer a mesma coisa, cara. É importante falar sério, é importante a gente falar para os jovens o que acontece no mundo real, né? Não dá para ficar brincando de viver. Então, a proposta da banda é isso aí, é meter o dedo na ferida, falar sério, orientar os jovens e bola para frente, cara. Essa é a proposta da Dog Morto, falar de educação para as crianças, falar de inclusão social para jovens, para negros, para toda a comunidade LGBT, para todos aqueles que se sentem excluídos. Olha, não se escondam não, vamos para cima. Marcelo, como é que é o processo de composição de vocês? Tu traz, tem um repertório aí que tu já tinha, né, do passado, que tu tá, continua trabalhando com a gurizada. Como é que funciona? Como é que vocês montam, né, fazem os arranjos e tudo mais? Eu venho de uma carreira solo, tenho uma carreira artística chamada Celo Machado, onde eu participei de reality show na Globo em 2010, fui finalista, fiquei em segundo lugar, perdi para o Munhoz e para o Mariano, por 5%. E eu tenho vários trabalhos, várias composições que divido com Dog Morto hoje. As composições, elas têm uns arranjos e hoje estão sendo modificados totalmente, né, pela bateria do Henrique, pela guitarra psicodélica do Marcel, e nós estamos conseguindo colocar uma ambiência maravilhosa no projeto, né? E temos aí mais de 15, 20 singles, né, para poder trabalhar, para poder participar aí de grandes eventos, participar de festivais. E, mais uma vez, aquelas produtoras que estiverem afim, interessadas em trabalhar com a Dog Morto, estamos aí. Desse repertório aí vasto que vocês têm, por que a escolha dessas aí que vocês estão apresentando aqui para a gente hoje, sobre o que elas tratam, velho? Bem, a primeira música, chamada Cidadão Normal, é uma música que fala sobre inclusão social digital para todas as crianças, né? Para que todas possam ter acesso às melhores faculdades nacionais, ter um diploma, ser um profissional, como todo cidadão normal. Eu acho que o país, o governo, tinha que investir mais em educação gratuita, porque só assim o jovem que não tem esperança possa vir ter esperança, que ele sabe que ele atingindo a maioridade, saindo do segundo grau, ele tem a faculdade garantida, né? Eu acho que precisa mais incentivo. A segunda música se chama Povo Vencedor. O povo vencedor, o refrão já diz, né? O nosso país é um povo vencedor, né? É um país da fé, país do samba e da bola no pé. O refrão já diz tudo. Nosso país é um país alegre, é um país que o povo sofre, o povo sangra, mas não se cansa. O povo está sempre aí. Olha, a gente passa apertado com esse salário que o governo nos dá, mas sempre sobra um churrasco na laje, para cerveja na praia, no balneário, aonde for. Então, eu acho que o povo brasileiro é feliz, o povo brasileiro é criativo e a gente tem que investir na cultura. É isso que faz o país. Falando um pouquinho da tua trajetória ainda, como é que tu veio parar aqui no Sul, cara, em Santa Maria? Isso é uma longa história, né? Eu sou casado com uma santa rosense e ela foi transferida para trabalhar em Santa Maria e lá em Santa Maria eu conheci uma galera, né? E a gente vai se refinando, vai chegando músico, saindo outro até... Aí conheceu essa gurizada nova aí. Essa gurizada bagual aí, né? Uhum. Qual é dessa camiseta aí, cara, esse bateraço aí, mano? Sobre a camiseta, é um evento que aconteceu ano passado em Santa Maria, que reuniu mais de 120 bateristas. Todo mundo tocando música gaúcha, rock, samba, todos os estilos, para promover não só os bateristas da cidade, quanto os músicos, para mostrar que a cena da Santa Maria ainda tá crescendo, tá grande. Só que, como é que eu vou explicar? Putz, na real, já perdi a linha do raciocínio, mas a ideia é tipo, demonstrar que Santa Maria ainda é a cidade de cultura. Sabe. Pode crer, vai rolar o segundo aí, provavelmente. Tomara. Tá, a gente divulga aqui então. Pode deixar. Vamos ouvir mais uma aí, cara, pra finalizar o radar. O que, vai rodar agora aí? Sonho Louco, um abraço pro cabelo aí. Oficina Opala, Comunidade Brasil, Granja Ruth. Um abraço pra todos vocês. Maravilha. Radar vai ficando por aqui. Pra quem perdeu o programa ao vivo ou pegou pela metade, daqui a pouco vai ao ar a reprise às 21h. Tu confere mais uma da Dog Morto agora e na sequência tem Consumidor em Pauta aqui na TVE. Valeu a companhia, uma ótima noite, até amanhã. Thank you.
por muita viagem. Será que é mentira ou é verdade? Hora de acordar, não quero levantar. Quero dar um back na cena do moleque que teve seu amor tirado por ser um black. Cabelo pichain, turma do solão. Gostar de Bob Marley, gostar de Gonzagão. Cabelo pichain, turma do solão. Gostar de Bob Marley, gostar de Gonzagão. Sonho louco, muita viagem. Sonho louco, muita viagem. Quebrar o modismo, paradigmas criados em cima de beleza, falso perfeccionismo. Nem sempre a embalagem condiz com o produto, por isso eu acho um absurdo essa brutalidade social que escolhe suas regras e desclassifica na moral. Esse é o pesadelo de um sonho que está chegando ao final. Solar.